Querido, voltando aqui com mais um vídeo. Eu gostaria de fazer umas perguntas com vocês, fazer uma interação aqui. Gostaria de perguntar a vocês, esse vídeo não vai ser muito longo. Eu gostaria que vocês deixassem aqui nos comentários, se fosse possível, quais são os equipamentos que vocês estão usando hoje em dia. Porque eu estou vendo aqui no meu canal que quando eu estou fazendo vídeo via stream, está sendo mais acessado. Quando eu estou fazendo vídeo de satélite, está sendo menos acessado. Então, e todos os meus inscritos, que com o tempo a gente tem vou me familiarizando com rosto e nomes de pessoas como Humberto Zé e diversos outros aqui que comentam no nosso canal, Valdique, entendeu? E outras pessoas, Vanderlei, Daniel, tem tanta gente aí. Então, o que acontece, queridos? A gente está percebendo que essas pessoas que eram do via satélite estão indo para o via streaming. Então muita gente está saindo do via satélite indo para o stream, sabendo eles que, claro, via satélite tem qualidade de imagem muito boa, entendeu? E olha que tem gente que eu conheço que curte futebol assim, aquele pessoal que curte futebol de pé roxo. Eu mesmo não curto futebol, eu acho que eu sou de outro planeta, tá? Eu sou anormal, pode ter certeza dessa parte aí, eu sou anormal. Eu odeio futebol, não gosto de nada de futebol, não me interessa nada, tô nem aí. Quem ganhou, quem perdeu, são tudo ricos, estão tudo milionários, ganhando ou perdendo, tá ganhando dinheiro. Entendeu? E não gasto dinheiro com isso. Então, assim, e respeito aí quem gosta, tá, galera? Eu tô dizendo eu, tá? Mas tem gente que gosta, e mesmo assim, galera, em vez de estar usando um serviço que é, por exemplo, via satélite, que é mais rápido, não, eles estão usando o Vstream. E eu conheço também amigos que têm a Sky, tem alternativa e usa o Vstream para assistir, dá para entender? Não dá, né, galera? Então, assim, né? Não dá para entender, cada um tem o seu gosto. Do mesmo jeito aqui que eu tenho alternativas, eu também tenho assinatura. É questão de gosto. Eu também assino, como já disse para vocês, para fortalecer o tempo que a operadora fique mais tempo aí funcionando, para que tudo aí rode por mais tempo, entendeu? Para quem não conhece essa estratégia, só pensa que o aparelho é só feito para usar, vai quebrar a cara lá na frente se pensar só assim, né? Como vocês sabem, até a Sky não comprou mais a Oi, né? Cancelou. Que vai encerrar também o serviço de ETH, segundo que relataram, não tenho certeza aí, então tô só pesquisando aí, só não sei o dia nem a hora que vão encerrar esse negócio, entendeu? Então, assim, a gente tá vendo que tudo tá indo pro stream, tudo tá indo pro stream, não é à toa que a Sky saiu da DirecTV Go, né, da DGo, e tá indo pra Sky Mais, entendeu, queridos? Mas eu gostaria de saber com vocês, independente de vocês terem assinatura, que eu sei que muita gente também já tem assinatura, fala comigo aqui sobre a Claro TV Mais. Claro, pré-pago. Eu gostaria de saber das pessoas via alternativa. Vocês estão usando mais stream agora, galera? Vocês que estão aqui no nosso canal, que mesmo assim me segue aqui por causa do stream, vocês podem dizer assim, galera, só deixar nos comentários: Leandro, eu tô no stream. Leandro, eu estou no dois, nos dois. Aí eu vou saber, né, como é que é. Porque só assim, galera, a gente vai ver os conteúdos para trazer aqui pro canal, porque a gente tá vendo que realmente falou via stream, o acesso é maior. Por quê? Você quer saber o que está acontecendo ali nos seus aparelhos. Entendeu? E das marcas e as opiniões ali dos aparelhos. E nas perguntas eu vejo constantemente ali. A galera não fica falando muito de marcas via satélite mais. De 10 perguntas ali que falam, geralmente é de streaming. E dessas 10, duas são alguma coisa de via satélite. Entendeu? É tipo, ah, meu, sabe dizer do Torosat T1, só vejo do Torosat e Aldisat. Entendeu? Olha, o meu tá travando, DualSat e tal. Ó, o meu tá travando o aparelho X, que geralmente são aparelhos da Atomics. Foi essas mensagens que eu vejo. Mas o restante é tudo aparelho streaming, galera. Então eu gostaria de ver pra gente poder aqui gerenciar os conteúdos de uma forma. Exemplo, se tem mais pessoas no stream, a gente vai fazer conteúdo mais de streaming. Entendeu? Porque dá trabalho de a gente já fazer vídeo. Como é que a gente aqui esteja conversando? Dá trabalho ainda, ter que editar, subir. E a galera do via satélite. Tô percebendo que tá realmente baixando. Isso aqui não é só por questão de conteúdo aqui do YouTube, galera, mas também analisar pelo perfil de vocês se vocês estão evoluindo também. Que é que vocês estão fazendo também? Vocês estão evoluindo também pro streaming? Vocês sabiam que eu era muito via satélite, agora eu tô mais no via streaming também. Porque o via streaming, querendo ou não, por mais que seja alternativa, ele lhe propõe um universo de conteúdos, tanto via filmes como via canais. Entendeu? Mas eu gostaria de ouvir vocês. Vocês estão usando via stream mais do que satélite? Estão usando satélite, não estão deixando mais satélite de lado? Entendeu? As vantagens realmente que o via stream oferece, que é uma coisa que você leva em qualquer lugar e bota e funciona, só basta ter internet e energia. Então deixa aqui nos comentários, galera. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço, até o próximo vídeo. Essa aqui é uma pesquisa que eu estou fazendo só para
controlar aqui, ter um controle no nosso canal de como tá, galera. Até também a nossa evolução. Eu mesmo também tô no stream. E vocês? Tá como? Deixa nos comentários, galera. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Valeu.